Martinelli? Martinelli, o que você está procurando? Pô, estou tentando encontrar um patrocinador para o programa Ultrassom. Um empresário que goste de progressivo ou que tenha alguma coisa para vender para o público do Atitude.com, que é um público maneiro. E que resposta você espera encontrar nessa mochila? Eu espero encontrar um yes, nós temos La Plata e vamos ledá-la. Ah, Telson Topographic Oceans, meu predileto. Hoje o Ultrassom vai jogar lenha na fogueira do velho e inútil debate estilo quem é o melhor. No mais puro achismo, só para ver o circo pegar fogo, eu vou afirmar que acho Telson Topographic Oceans o melhor disco do Yes. E para incendiar de vez, vou dizer que o Telson Topographic Oceans é o melhor disco que esse bicho bípede já fez. E ponto. Assunto encerrado assim, só porque você falou. Claro que não. Essas provocações são amparadas nos seguintes argumentos científicos. Ó, eu gosto não é argumento. Segundo John Anderson, Topographic Oceans é baseado na filosofia Yogi, tirado da biografia do Paramhansa Yogananda. John encontrou uma descrição de quatro partes de escrituras sástricas, cobrindo todos os aspectos da vida social e religiosa. Considerou os sastras tão positivos que logo imaginou quatro peças musicais interligadas, criando um movimento para cada um de seus aspectos. John e Steve praticamente escreveram toda a estrutura lírica e melódica em uma única noite durante a turnê de 72 e 73. A letra é belíssima, complexa e rica como uma peça de Shakespeare, com profunda mensagem pacifista e humanista. E foi em parte a minha vontade de entendê-la que me incentivou a aprender o idioma saxão. A minha também. A sinfonia possui quatro movimentos que representam as interpretações de John Anderson e do Yes sobre os sastras. O primeiro movimento, Surtis, é a revelação da ciência de Deus. O conhecimento de Deus é uma busca constante e clara. Segundo movimento, Surtis, a lembrança, a memória, todas as impressões e sentimentos desenvolvidos ao longo de milhões de anos. Um momento não é tão importante quanto a impressão que ele deixa na mente e como ele é assimilado e usado. Meio louco isso, né? Nos dois primeiros movimentos, Rick Wakeman magnificamente interpreta em seus teclados os estados da mente e o fluxo de conhecimento e pensamentos. No terceiro movimento, Puranas, o ancião vai ainda mais longe no passado, o resgate do conhecimento deixado pelas culturas antigas, extintas ou não, onde o único e verdadeiro tesouro é o conhecimento. Nessa peça, Steve se supera mais uma vez, criando passagens só comparáveis em beleza e riqueza a Mood for a Day e The Clap. O quarto movimento, Tantras, é o ritual, sete notas de liberdade para ensinar o ritual da vida. Alan e Chris traduzem em seu duelo de bateria e baixo a luta entre as forças do mal e o puro amor. Nós somos do soleil, nós somos do sol. Impressionante como a filosofia Yogi coincide com os fatos científicos, pois somos de fato matéria estelar com 14 bilhões de anos de transformações e evolução. E a memória genética é tão antiga quanto a própria vida. Telson Topographic Oceans tem mais de 80 minutos de ricas melodias, com solos de todos os músicos, levando o ouvinte a vários climas e atmosferas, e é perfeito para ser apreciado de forma completa durante uma viagem. Mesmo porque Telson Topographic Oceans é uma viagem em si. Valeu, galera. Até a próxima semana com mais um Ultrassom. E curtam um pouco de Ritual com a participação de Patrick Moraes nos teclados, gravado em 75 em Los Angeles. We'll be right back.
Esse foi o Ultrassom, o seu relâmpago musical. Esse foi o Ultrassom, o seu relâmpago musical.